Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Estamos falando direto da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDM 4x4, o seu programa preferido de automóveis do YouTube. Além de ser o seu programa preferido, é o canal mais familiar de automóveis do YouTube, pois as nossas famílias estão participando conosco das nossas intrépidas aventuras do BDM 4x4, é isso aí, galera. E agora, pessoal, para começarmos o 4x4 de hoje, olha o que eu tenho aqui atrás de mim, uma F1000 Bigfoot. Essa tem kit altura hardcore. Vocês viram no vídeo, na vinheta de abertura aí, a altura desse carro, galera, é para mais de metro a altura dele. Vamos dar uma olhada, vamos ver o serviço que está sendo feito. Este kit de altura dessa F1000, como eu tava falando, como eu acabei de falar na apresentação, é brutal. Dá uma olhada, turma, na altura desse kit. Só que aqui, pessoal, é necessário fazer toda uma readaptação no carro. Olha o braço Pitman. O original, o terminal original é fixado aqui, ó. Com esse kit de altura, teve que colocar essa extensão aqui, ó. A gente fez uma solda no chassi, menino chinês que soldou. Esse reforço aqui, ó, que tava quebrando essa travessa. Aqui, ó, nos amortecedores. Dá uma olhada. Esse triângulo, essa peça embaixo aqui, tá vendo? A gente colocou também isso aqui, ó. Esse reforço para aumentar o curso do amortecedor. Suporte do amortecedor, esse curso. Ah, o amortecedor, pessoal, é um amortecedor traseiro de Pajero que a gente colocou aqui. Foi o que a gente achou mais recomendado para instalar nesse kit. Aqui no facão da suspensão, turma, dá uma olhada para você ver essa diferença. Originalmente ele é fixado aqui nesse suporte. Com o kit altura, teve que instalar essa extensão e agora é fixado aqui, ó. E esse veículo, ele tem a... No 4x4 dele tem aquela chave Easy Traction, ou tração fácil, que é esse módulo aqui, ó, esse componente aqui, ó. Aí não é mais naquele botão, aquelas coisas da F1000, é tudo nesse comando aqui. Esse diferencial traseiro foi revisado pelo menino chinês, turma, nesse vídeo aqui, ó. Nesse vídeo aqui. Tem um vídeo da revisão completa desse diferencial. E na traseira, turma, também, olha o calço na traseira. O molejo original é esse aqui, certo? Já vai direto apoiado na carcaça traseira, mas no caso da F1000 Bigfoot. Olha quantos calços tem aí. Por isso que ela fica dessa altura. Hoje, pessoal, tá fazendo o quê? Tá fazendo troca de óleo. Vai mexer na pastilha, no hidrovácuo. Vamos dar um talento daqueles bem top, turma, no carro. Beleza? O menino chinês já começou a soltar o óleo. Já tá agarrado na orelha do bicho ali. E é bonitona, turma. 99, 98, 99 o ano dela. Bem incrível. Única na cidade. E temos também, pessoal, a SW4 V6. Vai prosseguir o serviço hoje. Chegou a peça que estava faltando, o retentor do volante, ou do volante não, retentor da moringa ali, ó, do eixo piloto, bem no meio ali, tá vendo? O retentor chegou, turma, olha ele aqui. Retentor original, made in Japan, Toyota Motor Corporation, Toyota Genuine Parts, Lexus Genuine Parts. 90-311-38-0020. Todo retentor da Toyota, pessoal, começa com essa nomenclatura aqui, ó. Com essa nomenclatura não, com esse numeral aqui, ó. 90-311. Toda vez que uma peça Toyota for retentor, é 90-311. E o resto aqui, aí vai referência, 38-020. Olha o retentor, pessoal, a qualidade dele. Que beleza, hein? Ó, a marca Koio do retentor. 2000 anos depois. Aí, coio. Beleza, turma? Ó, muito bom retentor. Tá sendo montado. Eu tava acertando o foco ali, vocês viram?
Deixa eu responder uma pergunta do Bruno Marinho, pessoal. Deixa eu ler a pergunta aqui. E eu quero mostrar para ele o problema no carro. Pega lá o celular da oficina, por favor, para mim lá. Deixa eu pegar. Eu mandei o print lá no WhatsApp da oficina. Eu vou ler aqui o print para mim responder a pergunta dele, pessoal. E essa pergunta dele é muito interessante. Vou responder ela agora. Que ela é... Eu tenho que mostrar um item aqui. E aí vocês já vão perceber e eu já vou explicar qual que é a resposta. Beleza? Bora lá então. O Bruno Marinho, pessoal, perguntou assim: meu amigo Neto, você já pegou aí na oficina diferencial da Hilux autoblocante com defeito, dando uns estalos ao fazer curva? Os mecânicos aqui dizem que é uns discos que se desgasta. Tô com esse problema na minha. Faz um vídeo aí sobre o assunto para me ajudar com essa dúvida. Se eu troco o porquinho completo ou só esses discos. Beleza? Aquele abraço. Bruno, beleza, meu jovem? Cara, eu tenho quase certeza que o problema do seu carro é o óleo que está errado. Como a sua Hilux é 4x2, ela é LSD. Tenho quase certeza. Então você vai fazer o quê? Você vai na concessionária aí da sua cidade. Vai lá comprar 3 litros desse óleo aqui que tá na tela aí, ó. Este cidadão. Ele só é vendido de 20 litros sem a granel, tá vendo? Esse é o óleo LSD original Toyota. Eu só uso o original Toyota aqui. Por quê? Porque só tem o Toyota. Esse galão aqui já tá vazio. Aí, ó, Toyota de 85W90. Neto, mas eu posso botar um 85W90? Assim... Eu coloco só esse aqui por causa da ativação LSD. Então faz o seguinte, você vai pegar o que no seu carro? Compra esse óleo original, certo? Coloca no carro, 3 litros, anda por uns 5 mil quilômetros. Se parar o barulho, você vai trocar novamente, coloca de novo esse óleo LSD e aí você vai pegar e vai andar 40 mil, que é o quilometragem normal, beleza? Então antes de mexer em diferencial, trocar ele, que eu acho um pouco difícil, troca o óleo. Eu tenho quase certeza que colocaram um óleo 90 normal no seu carro ou colocaram alguma coisa, colocaram óleo não específico. Então troca o óleo que vai ser quase certeza que resolve. Já aconteceu vários casos aqui de o diferencial estalando e era só o óleo, pessoal. Por que que eu estou recomendando primeiro essa troca de óleo, pessoal? Como eu acabei de falar, muitos carros aqui, aquela Dodge V8 que a gente mexe nela aí, aquela Dakota V8, mesma coisa. O cara colocou óleo 90 lá, 140, colocou óleo 140, 85, 140, e o carro ficava estalando nas curvas. Eu tirei aquele óleo, coloquei esse aqui da Toyota lá, sarou. O cara falou: rapaz, não precisa mais mexer no diferencial. Ele falou que ficou até mais macio, segundo eu falava do cliente, ficou, a caminhonete ficou mais macia. Então, Bruno Marinho e os senhores aí, nesses diferenciais LSD, eu já expliquei nos vídeos como é que identifica se é LSD. Usa um óleo original Toyota LSD. Só é vendido a granel. Então você vai ter que ir lá, ligar na concessionária, ver se eles têm uns frascos para te arrumar. Coloca em frasco de óleo de motor mesmo, não tem problema. Vai ter frasco de óleo de motor, que óleo de motor é vendido por litro. Então pede para o pecista ir lá colocar 3 litros para você num frasco de motor. Leva no seu mecânico de confiança, esgota totalmente esse óleo aí e adiciona o LSD. Anda aí por uns 5 mil quilômetros. Aí você esgota de novo esse óleo e coloca o outro. Beleza, Bruno? Pode fazer isso aí e na traseira da Hilux, se for LSD, usa o óleo original. Eu ainda não vou ver se eu consigo achar um óleo que tenha, que atenda a mesma especificação do original. Mas por enquanto, estou usando o original mesmo. Quanto que é esse óleo, Neto? Esse tambor aqui, eu comprei de tambor na Toyota ali, é R$1.300, mil e pouco. Então, vai estar na faixa aí de 50, 60 reais o litro. Combinado, turma? Então é isso aí. Óleo da Toyota original e pode dir oil. LSD. Pessoal, olha que caixona top que chegou. Sabe da onde, pessoal? Da Amazon. Aquela loja Amazon. Ali vende tudo, galera. Tava pesquisando ferramenta e apareceu uns preços bons lá. E aí eu pedi umas ferramentas. Vamos aqui, vai lá, milionário, por favor. Abra aqui para nós o unboxing da caixa. Ó, dá uma olhada. Foi para fora aí. Gente. Tudo da Ravan. Vamos ver se aí. Mostra para a turma.
Ó, pessoal, essa chave aí é de soltar a tampa da bomba de combustível dos tanques de... dos tanques em geral, ó. Com regulagem, da Raven. Já tenho, já. Nós já temos. Tô só melhorando o nosso arsenal, galera. Isso aqui é... aqui, turma, um kit para soltar volante, ó. Jogo de extrator para volantes de direção de automóveis e utilitários. Comprei um jogo, vira o outro lado ali, gente. Ó, comprei um jogo, pessoal, com todos os... para todos os automóveis, praticamente. Sacar o volante. Esses volantes com airbag, turma, não podemos ficar dando pancada neles, não. E aqui que temos mais na caixa. Aí, Eugênio, esse é seu, Eugênio. Esse ele me pediu, pessoal, essa semana. Alicate de braçadeira. Deixa eu ver, então, tá no alicate, ó. Comprei um pra ele, ó, da Raven. Aí, ó, alicate de braçadeira, turma. E agora, pessoal, aí, ó, uma coletora de óleo. Ah, comprei dois alicates, tá, gente? Dá um pra alguém que tá fazendo aí. Aí, ó, dois alicates, turma. E aí, turma, uma bandeja coletora de óleo pra fazer serviço no chão. Aí, turma, chegou aqui, ó. Esses são os rodízios, né? A roda que vai nessa, no bandejão. Ó, que bandejão top da Raven. O rodízio vai montado nessa armação. A gente coloca os rodízios aqui, coloca embaixo do carro e mexe pra lá e pra cá, turma. Tudo pra melhorar aqui a qualidade do serviço, galera. Fazer um serviço que vai pingar no chão, ó. Bandejão com dreno, tá? No meio aqui tem um dreno aqui, ó. É isso aí, turma. Fernando de Rondônia. Aquele abraço pra você aí, beleza? Valeu! Aí, turma, motorzão MWM da F1000. Esse serviço, nós fizemos um serviço nela também de ar-condicionado. Congelava ali o filtro. Esse vídeo aqui, ó. Congelamento do sistema de ar-condicionado. Dá uma olhada pra vocês verem no canal aí. E aqui, pessoal, vai ser trocado o hidrovácuo ou o servofreio. Como diz o Zé Frizinho, hidrovácuo, porque ele é com, porque ele tem a parte hidro, pessoal. Como eu já falei no outro vídeo, a parte hidro, ou seja, hidráulica, a parte que contém líquido, vem do reservatório do cilindro mestre. E o mestre Beck tá aqui garrado na orelha do bicho, trocando ele. Chegou a peça nova ali, né, mestre Beck? Isso aí. Muito bem, vamos colocar uma peça nova agora da Bosch, para fazer o serviço. Ele foi recuperado, pessoal, esse hidrovácuo em março. Aí, ó, março para novembro aguentou aí seus 7 meses. Agora vamos colocar uma peça nova que é melhor. Meu nome é Messi. Verdade. E você aí, de Rondônia, o... como é que é o... que eu esqueci o nome dele agora. Fernando. Fernando, desculpa aí, viu? Um abraço, Fernando, pra você aí de Rondônia, viu? Um abraço. Valeu. Aí, turma, aqui tá o hidrovácuo novo. Você sabe o que significa essas marcações numa caixa, turma? Bom, vamos recapitular, se você já sabe. Essa seta é fácil, ou seja, fica esse lado para cima. Esse outra indicação aqui significa empilhamento máximo 3 caixas. Você só consegue mais 3 caixas para cima. Suporte peso de 3 caixas em cima dessa outra aqui. Esse outro aqui é evite umidade, teme umidade. E essa taça de champanhe aqui, final do ano está chegando, é frágil, beleza? Então... como eu falei para vocês ali, hidrovácuo Bosch chegou hoje, já tiramos aqui, já vamos fazer... pega aqui para nós, MC, Mestre Black. Já vamos fazer aqui a montagem do serviço. Peça novinha na caixa, pessoal. Vamos acompanhar a indústria brasileira. Oh, indústria brasileira. E ainda bem, que eu não gosto de ver aquele negócio made in China. China! China! China, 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 China. Vamos colocar a peça nova agora, turma. Na F1 agora vai ficar top esse freio, hein? Tava vazando, tava fazendo aquele barulho de ar. Lembra aquele vídeo da Hilux com o hidrovácuo vazando? Era o mesmo sintoma aqui. Aquele
do ar. Beleza, turma? É isso aí. Ó, vem até a guarnição, né, Messia Nova? Vem. Ó, peça boa é outra coisa. Ó, vem até a guarniçãozinha que fica lá na parede de corta-fogo do carro. Essa peça vai lá na parede de corta-fogo, entre a parede de corta-fogo e o hidrovácuo aqui, ó. Vem tudo novo, ó. É isso aí, pessoal. Peça de qualidade é outro nível. Aí, turma, montando aqui o hidrovácuo na F1000. F1000 zona top, turma. Messia tá agarrado na orelha do bicho por dentro aqui das pedaleiras. E o menino chinês tá por fora, pessoal. Já passou essa dupla, cara, estalando aqui. O menino chinês tava aqui agarrado na orelha, engatando aqui esse lado, ó. Já tá no jeito o hidrovácuo novo. Beleza? O que você tá mexendo aí, chinês? Ah, colocar o óleo do motor. Agora vou colocar o óleo do motor também aqui. É, menininho chinês? Um abraço aí pro Fernando, de Rondônia. Hello, darkness, my old friend. Aí, pessoal, motor V6 já está sendo preparado para ir pro cofre do motor. Freshneg tá aqui agarrado na orelha do bicho, turma. Motor certinho, tudo sequinho, pessoal, tudo coladinho. Filtro novo. Tudo montado. Na nossa cegonha nova, pessoal. Girafa nova, né? Dá uma dica aí pros amigos mecânicos aí, ó. Quando você comprar esses equipamentos, coloca rodinha de Tecnil, tá? Ó, mandei colocar tudo rodinha de Tecnil nela, pra não estragar o piso. Aí tá aqui, Freshneg já preparando pra encaixar no ali no motorinho. Não é não, Freshneg? Fernanda, aquele abraço. Fernando, você conseguiu algo inédito. Você é o primeiro cara que recebeu um abraço do Freshneg. Pensa num homem sistemático. Ali, turma, já tá montado o conversor de torque. Vocês lembram do vídeo, no começo desse vídeo, como tava aquele vão ali, né? E agora já está montado o conversor de torque, turma. Agora o motor vai pro lugar e assim a gente começa a ligação do motor, a religação do motor no veículo, depois do serviço. É isso aí, turma. Então vocês viram aí, chegada de ferramenta. Aquele abraço pro Fernando de Tech. E aí, Fernandão? Todo mundo mandou aquele abraço pra você, hein? Agora, vamos compartilhar o nosso canal aí. Vamos chegar a 3 mil inscritos até o final do ano. Bora lá? Então vamos. E tamo todo mundo junto aí. BDM no ar. BDM no ar significa voadeira no like. SW4 V6 a gasolina, turma. Motorzão Baguá de tropa. Olha que beleza. Tá no lugar. Montado. Montadão, né? Tá encaixado. Ó, tá vendo aqueles dois anéis verdes ali embaixo? Junto do escape, pessoal. Até isso vai ser colocado novo. Aqueles dois anéis ali, dois anéis verdes. Vem no jogo de um, vamos trocar tudo. Tá no lugar agora, montadinho certinho. Vamos continuar com a ligação. Olha o tamanho da fio, galera. É altinha, né? É isso aí. Espera um pouquinho, milionário. Ó, pessoal, milionário dando talento aqui, ó. Dá uma olhada no espelho, como é que chega. Tá vendo? A sujeira, a terra. Agora vocês vão ver a diferença quando o milionário e toda a equipe dá aquele talento aqui no espelho. Vamos lá.
segmento do BDM de hoje, Toyota Hilux, fazendo troca de amortecedores e freio. Vocês acompanharam agora aí, hoje é o milionário, Eugênio é milionário, dando um talento no freio traseiro, no espelho do freio traseiro. Agora vamos ver ali o mestre Black trocando os amortecedores, turma. Foi removido o amortecedor do conjunto. Sabe quando o amortecedor estoura de verdade? Estoura, mas estoura com vontade. Então, dá uma olhada aqui nesse amortecedor. Olha só, sem ação de tudo. Segura aqui, Messias, pra mim, por favor. Mostra, faz a ação dele, pessoal, ver. Ó, pessoal, zero ação. Só, levanta ele, Messias, levanta ele até o final. Ó. Abaixa. Ó. Não tem pressão nenhuma, galera. Zero. Pressão zero. E aqui a gente vai fazer o que agora? Vamos colocar um amortecedor original, turma. Original Toyota. Dá uma olhada aqui, ó. Toyota Lexus Corporation Absorber Set Shock 48510 82205. Olha, tá genuíno em partes. Turma, esse amortecedor a gente tem que colocar original, porque eu não achei de marca boa para colocar ainda. Achei uns importados aí de marcas suspeitas, então eu não vou colocar. Enquanto não tiver um Caiaba ou um Monroe pra gente colocar, vai os original mesmo. Então esse aqui a gente tá instalando original. Esse aqui é original Toyota. Vamos ver se tem a marca aqui do original, qual que é. Vamos ver qual, quem fornece pra Toyota, turma. Vamos ver aqui. Vejamos se tem a marca aqui do fornecedor. Aqui, pessoal, Monroe. Ó. Monroe. Monroe fornece pra Toyota, turma. Só que o amortecedor genuíno da Toyota é diferente do que do linha de montagem, sobre peça de reposição. Não sei porquê. Dá uma diferença na altura. Mas beleza, vamos trocar esse aí. Ver se a gente consegue achar o Monroe. Tá aqui o Fresh Negton agarrado na orelha do V6, ó. Olha que beleza de serviço, turma. Tudo bonitinho, enfim. Fazendo a instalação dos itens, ar-condicionado. Bomba de hidráulico. Correr, fazendo a instalação do sistema inteiro do carro, né, do motor aqui, que faz ele funcionar. Vai ficar nota 10. Uma estradinha de cliente nosso fazendo uma verificação. E essa é a Hilux que está recebendo os amortecedores. E o freio traseiro, olha o milionário. Colocando sapata nova. Olha que beleza. Então. O espelho foi lavado, higienizado, vocês acompanharam o serviço. Ó, tudo certinho. Aqui também. Espelho lavado. Nota 10. Turma, seguindo na revisão da brutona de hoje, essa é brutal, hein? Essa F1000 aqui é nervosa. Tá aqui o menino chinês fazendo aquela revisão interna dela, turma. Vamos trocar essas presilhas do forro da porta aqui. Tá com um barulho no veículo. O menino chinês já tá aqui fazendo serviço. Olha só que capricho, meu Deus do céu. É isso aí, menino chinês. Vamos do outro lado, turma. Deixa eu mostrar pra vocês um detalhe que a gente descobriu aqui. E eu acho que o cliente não tinha descoberto. Por quê? Olha o banco do motorista, tá vendo? Aqui, ó, soltou um parafuso, ó. Lá no, na dobradiça do câmbio.
do câmbio, na dobradiça do banco. Aí o que acontece? Como ele está sentado no banco, ele não percebe isso. E a gente foi fazer a nossa revisão interna do veículo aqui, que é a parte... Que a revisão nossa, basicamente, é a parte externa mecânica e a parte interna de acabamento, acessório. E aí descobrimos o banco solto, barulho ali. Vamos colar aqui esse selo das trocas de marcha. Caiu o selo aqui. Vamos deixar tudo redondinho, turma. Deixar funcionando certinho, zerado. E o menino chinês desmontando ali, ó. BDM no ar, galera. Pessoal, vocês acompanharam aí mais um dia de BDM, um dia de bastidor da mecânica aqui na Águia Automecânica em Sinop do Mato Grosso. E agora, e o pessoal tá trabalhando ainda, turma, só que eles não podem parar com barulho, com o bom e velho vídeo. Por quê? Porque o carro tem que entregar agora, o cliente tá esperando. Aquela Hilux que fez a revisão, trocou amortecedor, trocou sapato de freio. E aí a gente vai começar agora o momento mais esperado da história do YouTube, que são as perguntas e respostas do BDM. Vamos lá, pessoal, a primeira não é nem uma pergunta, é um agradecimento do Gederson, 1978, Grederson, na verdade, Grederson. Ele fala assim: Seu vídeo me ajudou bastante. Vou ter que fazer uma embreagem de Hilux essa semana. Agora, devido à sua ajuda, vou desmembrar a caixa de tração da caixa de marchas para ficar mais leve na hora de removê-la. Um abraço, fica com Deus e muito obrigado. Valeu, Grederson. Tamo aí, cara. É isso aí. É, quando eu tava no auge da forma física, eu tirava um câmbio de Hilux, aquela igual a minha, 2.8, mas aquela geração anterior, com os molejos na dianteira. Eu tirava a caixa de transferência e eu tirava o câmbio sozinho. Tirava e colocava sozinho. Um dia nós fizemos uma aposta lá na Orion, que eu trabalhava na Toyota Veículos. Orion Veículos em Várzea Grande, que eu trabalhava lá. E eu falei, eu coloco esse câmbio sozinho aí. E aí o pessoal falou, duvido. Eu peguei o câmbio assim, ó. Eu tava, digamos, preparado. Peguei e coloquei aqui no ombro assim, aí. Pam! Encaixei sozinho. Mas hoje, digamos que... passei do peso da idade. Beleza? É isso aí, Grederson. Tamo aqui, cara, justamente isso aí, pra gente ajudar um outro, ajudar os mecânicos, clientes, enfim. O Nando Auditec comentou, 220 ficou de graça, não ficou nem 10% do orçamento que tinha. Pois é, Nando. 220 eu fiquei, cara, o cliente perguntou qual que era o defeito. Eu falei, era um parafuso solto. Mas as pessoas parece que não valorizam. Tem aquela história, né? Do navio... que foi uma equipe achar um defeito no navio, passou 2 dias e não achou defeito, cobrou R$500. Chamaram outro oficina, passou 3 dias no navio, não achou defeito, cobrou R$700. Aí tinha um velhinho lá, o velho Gendar, sabedoria, que mexia com muito navio, chamaram ele. Ele olhou, com 45 minutos, ele deu uma martelada numa válvula assim, tam, pá, o navio voltou a funcionar. Ele falou, quanto que é? R$10.000. Ele falou, que isso? O pessoal aí ficou 2 dias, cobrou 500, outro ficou 3 dias, cobrou 700, você ficou aqui 40 minutos, uma hora e me cobra 10 mil? Por quê? 10 mil por uma martelada? Aí ele falou assim, não, a martelada é R$10.
Agora, saber aonde dá martelada é 9.990. E vou resumir com duas palavras. Parabéns! Será que o cliente tem essa filosofia de vida? Muito bem, é isso aí. Mas vamos lá. Valeu, valeu. A gente cativou o cliente, vai trazer mais carros. Quando ele trouxer carros aqui, eu aviso que é dele. Vocês ficam sabendo. Beleza, turma? O Nando continua. Netão, o canal tá cada dia mais top, meu amigo. Hein? A camiseta minha. Não é sorteio não, hein? KKKK. Beleza. Ó, pessoal. Essas pessoas que eu falar aqui agora. Aí, Alessandro Barbosa. Ailton Barbosa. Nando Auditec. Bruno Marinho. Gildo. Esses cinco. Já pode mandar o número da camiseta de vocês aí. Beleza? Bom, faz assim. Não manda ainda não. Deixa eu achar certinho a empresa que eu vou... que vai fazer para nós essas camisetas, e aí eu digo mais ou menos o prazo de entrega, que eu quero mandar fazer camiseta sob medida para vocês. Pessoal, e repetindo aquela pergunta do Bruno Marinho, que vocês viram no meio do vídeo, que ele falou sobre o diferencial estalando. Turma, se o seu diferencial estiver estalando em curvas, troca o óleo, tá? Se por acaso essa caminhonete, você não tiver condições de achar esse óleo que eu falei, que é aquele óleo original Toyota, coloca aquele outro 75W90 com aditivo LSD. Vai resolver também, beleza? Inclusive, Marinho, aquele óleo que eu mostrei para você no vídeo respondendo sobre o câmbio manual, ele tem aditivo LSD. Então você pode colocar aquele óleo também no diferencial. O Mário Castanho comentou assim, kkkk, o cara colou a cruzeta naquele serviço de lambão. Ali é mecânico porco, né? Suíno. Ali é a famosa oficina Lábios de Suíno. Como nós estamos em tempos do politicamente correto, não podemos falar boca de porco. Vamos falar Lábios de Suíno. O Arnaldo Souza Gomes falou assim: penso que o Maré tá te perseguindo, hein? Brincadeira. Aquele abraço. Hello darkness, my old friend. Maréia? Todo dia agora tem uma areia. Brincadeira, Arnaldo, tamo junto. O Avelino Gusson comentou: Netão, esta de cilindro ímpar é igual o Alessandro ter te enviado três sandálias. Risos. Não dá sincronismo, torque de inércia e tem montador esquinito. Avelino, pois é, cara. Queimamos a língua. Eu e você e todo mundo. Você acredita que a Toyota tem um motor de cilindro? Eu fui pesquisar esse final de semana e descobri que a Toyota tem um motor 3 cilindros. E ele está usando um Jeep chamado Rise. O nome do Jeep. Um Jeepinho no porte de Santix. Esse SUV aí. Que vai vir pro Brasil. E tem um motor 3 cilindros da Toyota, cara. Pois é. Bom, se bem que é Toyota. Deixa eu falar uma. Não é puxando o saco da Toyota, pessoal. Não é isso. Certo? Não é porque eu tô com boné da Hilux nem nada disso. O que eu percebo nesses anos todos no carro é que a Toyota tem um compromisso com a qualidade. É por isso que de perfumaria, de parafernália eletrônica, a Hilux é que tem menos. Sabe por que a Hilux tem menos? Porque o que tem na Hilux é bem feito e é para funcionar. Em outras marcas tem muita parafernália e não funciona tão bem. Dá muito problema. Dá muita... queimando as coisas, estraga. Então a Toyota, quando coloca uma coisa, ela põe para funcionar. No motor 103 cilindros da Toyota... Vamos aguardar, pessoal. Eu ainda continuo com a minha opinião que motor com cilindros ímpares nunca funcionou direito. Vamos aguardar para ver se a Toyota queima minha língua, que eu disse que ela não fazia, né? E ela fez. O James, pessoal, falou assim: bom dia, Neto. Muito obrigado pela resposta à minha pergunta. Agora fiquei mais tranquilo e vou trocar a bomba por mecânica, porque essa eletrônica só dá dor de cabeça. Valeu, aquele abraço. É isso aí, James. James, e você foi bem agora, cara. Gratidão. Gratidão é a memória do coração, turma. É isso aí. Gratidão é memória do coração. Na Bíblia diz que Jesus curou 10 cegos. 10 leprosos. Só um voltou para agradecer. Então, turma, obrigado, valeu aí pela... Às vezes a gente responde a pergunta, ninguém fala, não, mas tudo bem, não vou ficar magoado por isso, turma. Mas
parabéns pro James pela, pra expressar essa gratidão dele. Então, pessoal, não se esqueçam, gratidão é a memória do coração. Seja grato com tudo, pessoal. Seja grato por você poder acordar, por você poder ir ao banheiro, por você falar, por você ouvir, por você cheirar, por você se ali... É o quê? Bem, pessoal, como vocês sabem, nós estamos sem internet. Eu estou roteando a internet do meu celular no notebook para responder as perguntas. Como eu ia dizendo, memória é gratidão, é memória do coração. Então seja grato por você ter se levantado hoje, por você ter problemas para resolver. Pessoal, problemas são musculação do cérebro, entendeu? Problema é musculação para o cérebro. A melhor coisa do mundo é ter problema para resolver e principalmente capacidade cognitiva intraconsomial específica para poder resolver problemas. Tranquilo, turma? Sejamos gratos. Eu agradeço demais esse canal nosso, turma. Olha essa foto dessa Hilux. Tá vendo essa Hilux aí? O kit de viagem. Esse cliente, ele é de Santos, São Paulo. Ele está indo para o deserto do Atacama e vai trazer a Hilux aqui, pessoal, fazer uma revisão. Já pensou, cara? Rapaz, eu tenho que dar glória a Deus, cara. Isso não vem de mim, cara. Isso vem de Jesus Cristo. É ele que derrama essas bênçãos sobre nós. Quem sou eu? E o Bruno Marinho falou assim: meu amigo Netão, eu nasci para participar do BM4x4. Aquele abraço. Estou honrado em fazer parte da promissora história do BDM4x4. Ô, Marinho, obrigado, cara, por essas palavras. Isso é muito bom, cara. Muito obrigado pela promissora história, velho. Gostei demais. Então, essas pessoas que eu falei, recapitulando: Alessandro, Ailton, Nando Alditec, Bruno Marinho e Gildo. C5, camisa pra vocês não é sorteio, vai ser remessa especial, beleza? Vou mandar pra eles primeiro, eles vão mandar o feedback. Só que tem uma coisa, eu vou mandar as camisas. Vocês estão comprometidos a enviar um vídeo vestindo a camisa, falando se ela é boa e mandando aquele abraço pra mim e pro pessoal da oficina. E pros inscritos do canal. Então, pessoal, é isso aí. Nando Alditec. Você pensou que eu esqueci, né? Não, meu jovem. Pra você aqui, ó. Aquele abraço do Netão, Nando. Pra você, cara, aquele abraço. Então, turma, e aproveitando o ensejo do aquele abraço pro Nando Alditec, eu vou mandar um aquele abraço pro Luiz Carlos Barreiros. Ele diz assim lá na aba comunidade: boa tarde, adoro o seu canal, acompanho todos os dias, sou Luiz Carlos Barreiro do Rio de Janeiro, aquele abraço. Luiz Carlos Barreiro, aquele abraço, meu irmão, tamo junto, cara, obrigado pela audiência. É isso aí. E o Evandro Troiano diz assim: show de bola, parabéns, na foto da Garbosa, também na aba comunidade. Evandrão, tamo junto, aquele abraço. Então, turma, e assim nós encerramos mais um BDM 4x4, o seu canal preferido de automóveis do YouTube. E também o canal mais familiar do YouTube, ainda mais que nós somos um canal voltado, uma mecânica voltada para revisão de caminhonete, turma. Para todos vocês, aquele abraço. Águia Automecânica, respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu! Eu ia falar Fernando de Noronha. Aí, eu ia falar Fernando de Noronha, Fernandão. Aí, Nando. E mandar o seu abraço, e falar Fernando de Noronha. Pode ficar trabalhando, continua trabalhando. Só não liga aquela parafusadeira. Então, recado aí, menino, que você vai passar? Um abraço pro Fernando, de Rondônia. Fernando de Rondônia. Vai lá. Bora? Uhum. Fernando, aquele abraço. Vídeo Charles!